Então, famílias, daqui mais para frente, assim, a gente vai estar fazendo o detectorismo nessa ilha encantadora. Eu amo essa ilha. Então, pessoal, esse dia tá até com barulho na filmagem, porque tava muito, muito vento, muito frio. Então, a gente não conseguiu ficar muito tempo. Foi bem rapidinho. E a gente já correu. E então a gente vai estar retornando nesse lugar, porque a água vem até aqui, essas pedras. Então pode ser que tenha muita coisa aqui perdida, escondida aqui por essas pedras. Então a gente vai estar fazendo um próximo vídeo aqui, tá? Com mais calma, num dia melhor. A gente vai estar retornando. Famílias, é tanto lixo na praia, né? Ó, que apitou é a latinha. Desculpa, pela é muito lixo que para aqui no mar atrás, né? É, Pedro. Essa pedra também. Pedra ferrosa, fala, né? Ah, então tá. Certo. Opa! Ali, ó, tem uma coisa ali, ó. Nossa, aqui. Pera, pessoal, vamos ver aqui uma moeda de 10 centavos, tá? Pessoal, aqui deu um sinal. Vê de novo. Eu vou cavar ali pra ver, ó. Bem no meio das pedras, ó. Deixa. Ai, socorro! A água tá vindo aqui já nas pedras, gente. Deixa eu botar o meu negócio lá pra cima pra não molhar. Então, pessoal, eu peço desculpa que nesse achado aqui eu não consegui filmar ele todo. Aliás, eu filmei, porém não estava filmando. Eu não sabia, eu estava sozinha com os equipamentos, com o celular gravando, sabe? Aí não deu. Mas o que eu encontrei foi essa tampinha, uma tampinha diferente. Então, pessoal, fiquem aqui com mais os nossos achadinhos de hoje. Hoje nós achamos uma moeda de 10 centavos, né? Como nós mostramos lá no vídeo. E essa tampinha que também eu tentei mostrar, porém, a hora que eu encontrei ela, cortou o vídeo. Eu achei que estava filmando e não estava. Mas olha só, eu nunca vi essa tampinha. Alguém aí sabe, conhece? Eu tentei pesquisar no Google, mas não achei. Eu não sei, eu nunca vi dessa tampinha. Se alguém souber, deixa aí nos comentários pra gente.